Olá, muito boa tarde. Vim de fora, vim do estrangeiro, já não chegava a Portugal há cerca de 20 anos. Estive muito tempo no estrangeiro, andei perdido pelo mundo e cheguei a Portugal e apeteceu-me ler o jornal mais lido pelos portugueses. Ao que parece, estou perante o Correio da Manhã, hoje, 14 de junho de 2012, um jornal que é muito popular entre os cafés e é um dos jornais mais lidos em todo o Portugal. Segundo as estatísticas dizem, este jornal é lido, ou pelo menos são comprados, cerca de 700 mil exemplares. E então eu estou perante o Correio da Manhã, o jornal mais lido em Portugal, no dia 14 de junho de 2012, um dia depois da seleção portuguesa ter jogado no Europeu da Polónia e da Ucrânia. E fiquei estupefacto, fiquei horrorizado com um jornal tão fútil, tão frívolo e tão degradante para os portugueses. Julgava que os portugueses tinham um pouco mais de massa cinzenta na cabeça, mas parece que estamos perante um jornal completamente fútil, frívolo, degradante, decadente e que se cinge a um certo primarismo mesmo muito populista, não é popular. Reparem, eu pensei que o futebol é um fenómeno em Portugal, por muito, muito me entristece. Nos anos que eu tive no estrangeiro ficava muito entristecido porque apercebia-me que o futebol, este desporto que move massas, criava nos portugueses uma sensação completamente alheada da realidade. Para os portugueses o futebol funciona como o circo funcionava para o Império Romano. E aqui temos a capa do Correio da Manhã, bola, relacionado com bola, notícia relacionada com futebol, e depois aqui fofoquices da Luciana Abreu e do Djalo. Temos aqui algum, eu já vi o jornal na íntegra, posso dizer, temos aqui algum um artigozito com alguma, com algum conteúdo, bola, futebol, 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 mais futebol, mais futebol, mais futebol e finalmente atinge a mulher com 12 facadas. Reparem o que é que temos aqui. Primeira página tem três parágrafos de um artigo que obriga o leitor a utilizar mais de dois neurónios da sua massa cinzenta, do professor Dr. Rui Pereira, professor universitário, a referenciar a questão da culpabilização nos pais pelo decreto que o Ministério da Educação fez ao culpar os pais pelas faltas dos alunos na escola. Apenas aqui dois ou três parágrafos e depois a seguir a página 1, 2, 3, a página 4, futebol, 5, futebol, 2 páginas de futebol, 4 páginas de futebol, 6 páginas de futebol, 8 páginas de futebol, 10 páginas de futebol, 12 páginas de futebol. É assim que começa o jornal mais lido de todo o país. Sims essencialmente ao futebol. E claro, com estas imagens muito pornográficas de duas croatas com as mamas à mostra para comemorar o europeu, muito primário, muito, muito primordial, muito básico, muito fútil, muito frívolo. É assim o Correio da Manhã. E depois as notícias de um primarismo brutal, hediondo, muito violento, notícias extremamente violência, notícias macabras. Atinge a mulher com 12 facadas. Margarida, 36 anos, já se tinha queixado à PSP e depois é assim. Família e freguesia estão em sofrimento por mais uma morte, por mais um homicídio. Dormia com katana para ameaçar a companheira. Reparem bem, eu fico estupefacto como é que os portugueses podem deixar cingir a notícias tão macabras. Reparem, o Correio da Manhã, dois corpos estendidos no meio da estrada, choque violento tira vida a casal. Reparem, ataque ao ouro, rende, é tudo notícias de assaltos, assassínios, homicídios, violações, tudo o que é mais primário e tudo o que é mais macabro. É assim o jornal mais lido de todo o país. Temos aqui algumas notícias de realmente interessantes, mas cingem-se apenas a dois parágrafos. Depois aqui um artigo de opinião do juiz desembargador Rui Rangel, um artigo interessante, mas três colunazinhas muito pequeno, porque de resto, aqui clube paga defesa de Cristóvão, mais notícias relacionadas com futebol. Aqui um pequeno texto realmente interessante sobre as pensões, mas depois é tudo muito, muito, muito primário.
claro, tudo relacionado com os ordenados dos outros, não é? Chefe da secreta ganha 8 mil euros. O Correio da Manhã é pródigo nestas notícias, a indagar dos ordenados dos outros, dos ministros, não com o intuito de apurar a verdade sobre a lei, mas apenas com o intuito de vender, sempre naquela coisa da quadriguice de saber o ordenado do vizinho. Aqui algumas notícias também de algum interesse, mas depois, reparem, as notícias do mundo cingem-se a uma página, todas separadas por pequenos blocos, e todas as notícias de um primarismo brutal. E depois, como quem não quer a coisa, na página 37 vem o desporto. Então, mas o que é que fizeram até agora? Não foi tudo sobre futebol? É preciso ir à página 37 para falar de desporto? Desporto que na prática se cinge ao futebol. Futebol, aqui um coisinho das marchas populares de Lisboa, duas páginas. E agora, os classificados, aquilo que eu acho realmente mais interessante. Aqui já está um pequeno presságio sobre aquilo que vai ser os classificados. Sabem que a maior parte dos putanheiros em fóruns e em fóruns do espaço cibernético definem o Correio da Manhã como a Bíblia do Putedo. É verdade, o Correio da Manhã é a Bíblia do Putedo. E então eu vou-vos explicar porquê. E aqui começa. Convívio. Temos aqui na página 10 dos classificados do Correio da Manhã, convívio. Ora, na realidade, convívio não é convívio, é putedo, é prostituição. E temos aqui quatro páginas cheinhas de anúncios de prostitutas e prostitutos. E eu fui indagar junto do Correio da Manhã quanto é que custa um anúncio desta natureza. E ao que me disse a senhora do Correio da Manhã, isto é público, pode ser, é extremamente público, um anúncio do Correio da Manhã até 85 caracteres custa 13,90€ por dia. Ou seja, este anúncio que estão aqui a ver, por exemplo, custou à prostituta, à mulher que aqui o coloca, tentação, mulher, belas, curvas, oral, guloso, experimente por aí, este anúncio custa 13,90€ por dia. Ora, 13,90€ por dia, cada página destas, sem esquecer que os anúncios com fotografia, por certo, serão mais caros. Os anúncios que têm um conteúdo, uma cor por detrás, ou que têm este rebordo, serão mais caros. Mas considerando só o anúncio mais simples, este até 85 caracteres, que custa 13,90€ por dia, esta página, cada página, tem cerca de 250 anúncios. 250 anúncios. Temos 4 páginas, como podem ver, praticamente todas cheias. Ora, 250 anúncios por página, vezes 13,90€ por dia, dá 3.475€. Cada página rende 3.475€ por dia ao Correio da Manhã. Vezes 4 páginas, estamos a falar de 13.900€ por dia. O Correio da Manhã, só em prostituição, ganha 13.900€ por dia. Vezes 30 dias dá 417 mil euros. Ou seja, o Correio da Manhã, só em prostituição, recebe, oferece 400 mil euros por mês. Cerca de 400 mil euros por mês. Estas simples 4 páginas de prostituição rendem ao Correio da Manhã 400 mil euros por mês. 400 mil euros por mês. Ao fim de 10 meses, menos de um ano, estamos a falar de 4 milhões de euros. O Correio da Manhã, só em prostituição, em 10 meses, ganha 4 milhões de euros. Isto, eu não percebo, sinceramente, como é que a classe política e os nossos dirigentes políticos nunca se revoltaram contra isto. Isto é lenocínio. Meus senhores, isto é lenocínio. Isto está consagrado no Código de Processo Penal, no Código Penal ou no Código Civil, não sei ao certo, mas isto é lenocínio. E está escrito no Código, quem lucrar com a prostituição, aqueles que lucrarem financeiramente com a prostituição, são processados à luz da lei com uma coima ou com pena de prisão, não sei agora ao certo, mas está no Código Penal. E o Correio da Manhã, em 10 meses, oferece 4 milhões de euros, meus senhores. 4 milhões de euros que o jornal recebe só em prostituição, em lenocínio, uma prática criminosa que ninguém revela, que ninguém fala sobre isto. Alô. Alô, muito boa noite. Olá, boa noite.
Desculpe, eu já não vinha a Portugal há muito tempo e vi o seu anúncio Sim. aqui no convívio do Correio da Manhã. Era para saber como é que funciona, como é que, ou seja, como é que estou um bocado nervoso, como já não vinha a Portugal há muito tempo. Está a vir de onde? Diga-me. Vem de onde? Vim do norte da Europa, vim da Finlândia. Não tens por que ficar nervoso, querida. Ah, pronto, eu queria só Eu saber. sou cristiana, não é? O meu valor são 40 euros. E eu estou na zona de Alvalade. Não sei se tu conheces. Perto da igreja de Alvalade. Acho que sei, As sei onde ilhas da é que é. Itália. Sei, sei. O Mas valor é. são 40 e sou muito bonita. De cara, de cor. Alta, 1,70 m. Ah, mas é exatamente o que é isto? Não, inclui. Oral, vaginal, os tais de miniatura 69, sou higiênica, depilada, punheta de mamas 69. Estamos à vontade, é um bacanal gostoso. Ah, tá bom, tá bom. E quanto é que fica, mais ou menos? São 40 euros. Ah, pronto, tá bom, tá bom. Então eu vou passar por aí se ganhar coragem, tá bem? Ok, Tá bom, estás à vontade. tá. Obrigado, com licença. Nada, beijinho, tchau, tchau. Esta é uma das páginas típicas do Correio da Manhã. Uma das quatro páginas típicas que o Correio da Manhã dedica à prostituição, ao lenocínio, ao convívio, àquilo que o Correio da Manhã apelida de convívio. Ora, como podem ver, vários anúncios, eu tirei um destes anúncios. Ora, cada anúncio custa 13,90 € por dia. O Correio da Manhã, em cada página, tem 250 anúncios por página, ou seja, esta página tem 250 anúncios. Estamos a falar de 250 anúncios por página. Quatro páginas dedicadas ao convívio dá 1.000 anúncios. 1.000 anúncios vezes 13,90 € por dia dá 13.900 € por dia só em convívio. 13.900 € por dia vezes 365 dias que tem o ano dá 5.073.500 € por ano. Aproximadamente 5 milhões de € por ano que o Correio da Manhã lucra através da prostituição, através do suposto convívio. Depois continuamos no Correio da Manhã. Claro, como quem não quer a coisa, a seguir ao Putedo, vêm os mortos. Não é? Aqui o António Carreto, paz à sua alma, que o Rui Jorge Pinto Dias, paz à sua alma. Depois reparem notícias de cultura, que isto não é bem. Reparem as notícias de cultura do Correio da Manhã: sexo em 3D se chega às salas, obra para maiores 18. Parece que há isto é produção populista, é cultura populista, digamos assim. Parece que os asiáticos fizeram um filme pornográfico em três dimensões e que está a ser um sucesso pela Ásia e pela Europa. E depois, como quem não quer a coisa, o Correio da Manhã, muito pródigo, tem que vir a fofoquice, a corre-lhe-se, saber a vida do vizinho. E depois temos aqui várias páginas das notícias cor-de-rosa, como o Yannick Jalló e a Luciana Abreu se desentenderam na sua relação amorosa, entre mim e o Rui só há amizade. Reparem, este jornal é de uma podridão, oscila entre a futilidade e a frivolidade e a devassa da vida do próximo com a notícia macabra, hedionda, violenta.
Ou seja, isto temos aqui, reparem que este jornal realmente, depois temos aqui uma secção de pseudo-humor, que isto não tem muita graça, e depois no fim, como quem não quer a coisa, juntamente com uma notícia sobre a FENPROF, a Federação dos Sindicatos dos Professores, juntamente com uma notícia de mata mulher com 4 tiros de caçadeira, assim uma notícia realmente de relevância para o estado de austeridade e de crise que atravessa o país. E é isto, o jornal mais lido em todo o país, muito popular por essas tascas e cafés do Portugal profundo, e é assim que se regozijam os portugueses. Pois eu, para este tipo de notícias, vou fazer uma espécie de purificação religiosa, purificação através das chamas e do fogo. Tenho aqui uma simples caixa de fósforos e eu vou-vos mostrar o que é que cada português que preze pela cultura do seu país e pela dialética, pela análise, pela capacidade crítica, pela inteligência, pela capacidade intelectual dos portugueses, é isto, todos esses portugueses que pensam, que utilizam a dialética, que utilizam os sentidos, mas não só os sentidos, mas utilizam a razão. A todos esses portugueses faço um apelo. Não funcionou. Está a ver, agora o vento está a agueirar. Cameraman, estás a filmar? Filmar, cameraman. Correio da Manhã em chamas. É isto que cada português deve fazer ao Correio da Manhã. Estás a filmar, cameraman? Estás a filmar? Como é que o Correio da Manhã, isto a dizer Correio da Manhã aqui atrás? É isto que nós devemos fazer ao Correio da Manhã. O Correio da Manhã é este resultado final que deve ter. Deve ser purificado através da chama. Tal como na Idade Média os clérigos faziam às bruxas. Não, obviamente não sou contra qualquer atentado aos direitos humanos. Mas jornais como o Correio da Manhã, é este final feliz que devem ter. Estas chamas vão esvoaçar pelo vento e vão servir, e vão ser férteis, vão servir de adubo fértil para esta relva e para as árvores de fruto que por aqui propagam pelo campo. É este o destino que deve ter o Correio da Manhã. É este o destino final que deve ter o Correio da Manhã. Eu faço um apelo a todos vós, portugueses, pessoas de bem, que findem com esta fonte de notícias macabras, violentas, fúteis, frívolas, da devassa da vida dos outros, notícias de índole completamente violenta que só retratam assaltos, homicídios, genocídios, violações. Eu considero que os portugueses têm mais de 3 neurónios na sua massa cinzenta e que conseguem pensar um pouco sobre questões muito mais meta-violentas, muito mais meta-primárias, não talvez metafísicas, mas pelo menos rogo aos portugueses que utilizem a cabeça, que utilizem a razão, que pensem. Vá de retro, Correio da Manhã. Filmai, filmai, por favor. Como é que ficou reduzido o Correio da Manhã? Filmai. Filmai aqui, aqui, do lado. Do lado, aqui. Este deve ser o destino final do Correio da Manhã.
É este destino que todo português deve conceder ao jornal mais vendido no país. Vá de reto, Correio da Manhã, com todas as tuas frivolidades e futilidades. Vá de reto, Correio da Manhã. A mesa do ritual agora deve ser limpa e nada deve restar do Correio da Manhã. Sobrou aqui um bocadinho do Correio da Manhã. Sobrou aqui um bocadinho. Já não há Correio da Manhã. Já ninguém vai ver este Correio da Manhã. Então e as outras 700 mil cópias? Faça um apelo. Queimem-nas. Queimem-nas. Boicotem o Correio da Manhã. Muito obrigado.